vamos estudar os movimentos uniformemente variados, porém na vertical, que seria o quê? Antes a gente estudava só na horizontal, que seria as velocidades, os pontos. Na vertical seria o quê? No caso, que é da livre. O que você tem que lembrar? Se cair esse apagador e o giz no vácuo, ambos chegarão no solo no mesmo instante com a mesma velocidade, porque não terá resistência do ar. Agora, se for jogado no ar normal, vai ter resistência do ar. Mas vamos considerar que não houvesse resistência do ar. Então você vai trabalhar o quê? Com movimento uniformemente variado, acelerado. Então a queda livre você tem que lembrar o quê? Antes não era S que é igual a S zero mais V zero T mais AT ao quadrado sobre 2. V igual V zero mais AT. V ao quadrado igual V zero ao quadrado mais 2 vezes A vezes delta S. Só que agora você está trabalhando com queda livre. Então o corpo está aqui em cima e ele vai ser abandonado. Então a velocidade inicial é zero. Ele vai ter uma altura e a gravidade puxando para baixo. Então ele vai ser abandonado. Se ele é abandonado, o S agora vai virar altura. O S0 vai ser zero porque está partindo aqui como do zero. Então, se eu considerar esse ponto a origem do deslocamento, vai ser zero. O V0 é zero. A aceleração vira gravidade. Então a forma para a queda livre é H igual a GT ao quadrado sobre 2. Zero é zero. Aceleração vira gravidade. Então a forma para a queda livre é H igual a GT ao quadrado sobre 2. Eu estou em uma altura de 400 metros. Quero saber quanto tempo vai gastar para eu cair. A gravidade no local 9,8. Alguns livros vão dar que ela valendo 10 para facilitar contas. Então a altura 400. Então eu saí de uma altura de 400. Quer saber quanto tempo eu vou gastar? 10 t ao quadrado sobre 2. Multiplicando cruzado. 10 t ao quadrado igual a 800. T ao quadrado igual a 800 dividido por 10. T ao quadrado igual a 80. T igual a raiz quadrada de 80, que vai dar 9 vezes 9, vai dar 8, alguma coisa. Então, de uma altura de 400 metros, você vai gastar 8, alguma coisa para chegar lá no solo. Ah, quer encontrar a velocidade com que ele vai chegar no solo? O V0? Zero. Então, V. Gravidade? G. Então, ó, surgindo a fórmula, V igual a gravidade desse tempo. E quando eu quero aqui, ó, a mesma coisa, ó, V, V ao quadrado. P0, zero, 2 vezes G e o delta S é H. Então eu posso calcular a minha velocidade quando eu atingir o solo sem ter um tempo. Então aí minha queda livre. Quando eu falo lançamento vertical para baixo, o que seria um lançamento vertical para baixo? Eu vou jogar o corpo. Quando eu jogo o corpo, agora eu tenho velocidade inicial. É como se eu estivesse considerando daqui para cá, ó, que é esse intervalo de tempo, que agora eu não tenho mais velocidade inicial. Então a fórmula vira o quê? É, vira H igual a H0 é zero, o V0 agora tem V0T, mais GT ao quadrado sobre 2. A mesma coisa aqui, ó, vai virar
V igual a V0 mais GT, porque eu tenho velocidade inicial, e V ao quadrado igual a V0 ao quadrado mais 2G vezes H, porque agora eu estou considerando que eu estou tendo uma velocidade inicial que não é mais de igual a zero, agora é diferente de zero, e ele vai chegar nesse ponto. E o lançamento vertical para cima? O lançamento vertical para cima que seria o lançamento vertical para cima? O corpo ele está aqui, eu jogo ele. Quando eu jogo, ele atinge a altura máxima. Então, ó, ele vai chegar a atingir uma altura máxima e vai gastar um tempo para ele subir. Então eu tenho que ter uma velocidade inicial diferente de zero para poder jogar ele para cima. E a gravidade é contrária ao movimento. Então o que vai acontecer com essas fórmulas? Vai ficar o que? H igual a H0 mais V0T menos GT ao quadrado sobre 2. Ah, se ele sair do chão, altura inicial igual a zero. Se ele sair de um prédio, altura inicial, altura do prédio. Ah, vem a forma. V igual a V0 menos GT. Quando ele atinge a altura máxima, a velocidade final é igual a zero. Então, coloco zero aqui, ó. Acho o tempo. Lembrando, se ele sai do chão, o tempo de subida é igual ao tempo de descida. Então, o tempo de permanência do ar seria a soma dos dois. E eu quero calcular a torre séria agora com ele. V ao quadrado igual a V0 ao quadrado menos 2G vezes H. Então isso é lançamento. Você tem lançamento para cima e lançamento para baixo. E você também tem o que? Abandono de material. E lembrando que a velocidade ela é nula quando é queda livre da velocidade inicial. Quando é lançamento vertical para baixo, você precisa jogar. Então a velocidade aqui não vai ser zero mais. E lançamento vertical para cima, a aceleração da gravidade vai ser negativa, porque ela é contrária ao movimento estudado.